Esta porcaria. Por onde são estes? Então, Zé, para aí que eu já venho. Tem alguém? Isto fui eu que atirei. Be ready for a great journey. Americano! Espera, eu percebo. Ele disse que se havia aqui algum americano para matar. Oi. Anybody see Bin Laden? Perguntar se alguém viu o Bin Laden. Por ali! Por ali! Por ali! Foi por ali! Não. I'm going. Vamos à procura dele! Bora! Bora! Skull! Estou aqui no buraco! Skull! E alguns? Estou aqui, caralho. Vou espreitar por aqui acima. Estão-me a sugar. Vai por baixo. Então senti um ventinho aqui por esta zona, meu. O pau do André! Onde? Aqui! O pau dele! Achei! Ele deve andar por aqui. Ele deve estar aqui por perto. Continua por aí. Vai por esse lado, ouve. Por aqui. Ouvi qualquer coisa. Está ali uma pessoa. Vai, Jair! Vai, Jair! My jars! Espera. Tu? Sim? Queres falar com ele? Não. Estamos a ver no morro do mal. Era o tempo, caralho, era o tempo. É pá, queres mesmo falar com ele? Não, deixa. Queres falar com ele? Tá, vem, fala com ele. Caralho, olha o tempo, meu. Estes cabrões, meu. É pá, tinhas de ligar agora. É pá, estou nas filmagens. Estou a gastar tempo, caraças! Pá, vou caralho. Meu dedo do meio já não se estica mais. Ah, foda-se, ele vai para o caralho. Bora, continuar. 1, 2, 3, que é o James, James. James, vou te apanhar. Olha, para. Com vocês, balas. Foda-se, já morreu. Primeiro aquele gajo do, a dizer mais germes do mais germes da puta que tivemos fogo. Depois telefonaram para ti, a mãe de uma não sei com mais, meu cara. Fogo, meu. Onde é que andará o André, meu? Fogo. É, meu, aquele gajo. Skull! Cala-te, ó. Estamos a tentar falar. Caralho! Caralho, sou eu, estúpido! Passou, não, vocês não acreditam, mano. Fogo. Okay. Eu estava ali, bué da bem, eu não vos disse, estava a ouvir barulhos. Isso é. Fui ali,
É, meu, de repente o pau voou-me da mão. É pá, pareceu-me que estava a fazer assim. Mas foi a expirar, estou-vos a dizer, se é, não se riam. Só um pouco de mulher. É pá, não, meu, é que fui expirado, meu, senti o vento a puxar. Foste expirado por quê? Por uma aspiradora gigante? Não, por um pipi. Por um pipi? É pá, não se riam, a sério. Era horrível. Era um pipi. Como é que é de dizer? Este gajo não é que está a mão da cabeça. É pá, não liguem, este gajo está maluco, caguem nisso. Graças o pipi, estou a falar sério. Ah, socorro, pipi! Graças, eu achei comido, eu disse! Ah, socorro! Ah, um pipi! Socorro! Ah, tirem-me daqui! Ah, corram! Não! Ah, olha! Ah, fui apanhado quase! Morre! Já soltou este também! Já não se mexe! Espera! Está a mexer a cabeça! Este dia foi mesmo cansativo, meu. Olha, siga, acaba de botar. Olha cá, caralho! Caralho! Ah, fogo, meu! Este gajo! Só vocês chamam sempre a mesma merda, meu! Oh não! Olhem! Ah, dezenas de pipi! I felt the air rise up in me. Kneel down and clear the stone of leaves. I wander out where you can't see. Inside my shell I wait and bleed. Quando foder, lembre-se do Elder. Vai, corta. Corta, estúpido. Vá, esse Bin Laden! Ele está a perguntar se alguém viu o Bin Laden. Estúpido, ainda estou a filmar. Ah, então... Eu sei o que é que ele está a dizer. Ele está a perguntar se alguém viu o Bin Laden. Caralho, que deu pôr. Vai, liga essa merda, não gaste... Se riam, a sério! Era horrível! Era um pipi! Como é que é de dizer? Este gajo não é que está a mão da cabeça. É pá, não liguem, este gajo está maluco, caguem nisso. Era um pipi! Corta, foda-se. Okay, corta, pá, apaga a merda. Vai, desliga essa merda! Está ali uma cabra. Está por trás daqui, caralho. E aqui está o André num ataque de fúria. Nunca mais voltamos aqui, caralho. Bom, já acho que acabou o ataque de fúria. Peraí. Okay. Vai. Um, dois, três. Bora. É, mas que dia cansativo, meu. Estou a fartar aqui, meu. Bora, mas é embora. Peraí, malta, o que é aquilo? O que é aquele bote? Okay. Estúpido, primeiro ele tinha que dizer. Primeiro estou. Vou vir para trás. Pois, quando é que foi ali desaparecer de repente e gravava os pipis como se a cabra e a ver-vos melhor como se fossem os pipis. É pá, mas este dia foi mesmo cansativo. Corta que é desaparecido, fica ali. Também, também desapareci, pronto. Fiquei ali os dois, como se fossem os pipis a aparecer. Não, pronto, vai, está, corta. Cara, espera aí, cara. Tan. André. Tosé! Com o ator imprescindível Lima. Ei, o que é que significa imprescindível? Não sei, mas foda-se para isso.